Então, galera, hoje, já que tá chovendo, vou apresentar para vocês um pouco do meu equipamento. Valeu! Então, galera, seguinte. Atualmente eu tô com uma Premiere Cabria, tá? Ela é feita em maple. As ferragens são todas cromadas. Beleza. A configuração dela é 12-16 nos tambores. 12 de tom, 16 de surdo, bumbo de 22, tá? Uso um subwooferzinho da marca Kickport. Na frente estou usando uma Power Stroke P3 Ebony, tá? Essa pele preta da Rem. Tranquilo. Vamos lá para a caixa aqui, que eu estou usando de caixa atualmente. Essa aqui é uma caixa antiga minha. Ela é uma Tama Superstar Hyperdrive. Usaram o diecast. A pele dela de cima é uma Evans Dead Drive. A pele é usada por muita gente aí. Muito boa para a caixa. Tá. Configuração da bateria eu já falei. Vou falar um pouco dos pratos que eu estou usando, tá? Que é pra gente fechar a parte da bateria. De bumbo aqui eu uso um triggerzinho da Holland. Na caixa eu uso também, mas acredito que não tá ligado, porque o S ele ficava aqui e eu não estou usando. Eu me desfiz dele, então ele é uma coisa que não tá mais no meu kit, beleza? Vamos lá, vamos falar um pouco dos meus pratos. O que, que eu uso de prato atualmente? Atualmente eu estou usando dois hi-hat, né? Dois extensores de hi-hat também. Tá. Caso vocês me perguntem por que eu uso dois extensores e não coloco um prato no extensor, já que eu não uso o pé esquerdo e tal. Futuramente eu falo sobre isso, tá? Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí para ver eu falando sobre esse vídeo. Beleza? Vamos lá, vamos começar. Aqui eu tenho um K de 15, tá? Ele é um hi-hat de 15, light, da série K. E aqui eu tenho um hi-hat de 13. Esse aqui é um KZ, cara. Esse aqui é um prato antigo. Hoje você praticamente não vê no mercado, bem raro mesmo. Aqui é um outro prato raro que raramente você vai encontrar. É uma Custom 21, e foi feito em comemoração aos 21, ao 20º aniversário, desculpa, ao 20º aniversário da Zildjian, tá? Modelo a Custom. De ataque aqui eu tô com um Dark Crash de 17 da Zildjian K. Na verdade, aqui tá trocado, tá? Eu uso esse RAM aqui, esse Splash, junto com esse China de 14. Então, esses dois andam junto e esse Splash de 8 a Custom é fora. Mas, como eu precisava de um Splash maior, essa música que eu vou gravar agora, eu acabei trocando. Tranquilo? Aqui eu tenho mais um Dark Crash de 19 da K também. Tá? E aqui algo bem especial, coisa que ninguém vai ouvir falar, esse aqui é um prato projeto, um prato piloto, em que eles lançam esse prato aqui só para ver se cai no gosto do pessoal. E eles vendem por um preço barato também. Esse aqui é um de 19. Eu vou mostrar o logozinho ali embaixo ali para vocês verem o que que aparece, tá? Então ele é aqui, não sei se vocês conseguem ver bem. Ele é um Zildjian Sound Lab LTD Edition. LTD, né? Edition. É um prato que eu comprei, eu paguei exatamente 195 dólares no eBay. E, cara, tem um som explosivo, ele tem o mesmo som do Z Custom. Prato feroz para quem gosta de tocar rock. Tranquilo? Então, equipamento de batera. É isso. Se você tem alguma dúvida em relação ao kit que eu vou usar esse ano aí, nas gravações, nas videoaulas, nos
barulhos que eu vou fazer, pode perguntar embaixo aí, tá? Se gostou do vídeo, deixa teu like. Se não gostou, de que momento, tem alguma dúvida sobre referente peça ou referente marca, pode perguntar aí, que se eu souber, eu vou responder. Valeu. Fui. Yeah.